Opa, fala aí galera, tô trazendo aqui um vídeo pro canal. E hoje eu vou mostrar uma coisa bem legal. Pera aí. Olha só. Escutaram um barulho, né? Olha o que é. É minha Airsoft. E hoje eu tô fazendo esse vídeo pra mostrar pra vocês. E eu vou recarregar pra atirar com ela. Só pegar munição. Tá aqui, munição. E agora eu vou colocar 12. Caramba. Deixa eu só recarregar ela. Esse daqui, ó, que é o formatinho de carregador. Tem que puxar a alavanquinha, apertar no botão e vai. Deixa eu recarregar. Caiu um arbusto aqui. Peguei mais uma. Só falta mais uma e já vai dar. Prontinho, tá recarregada, destravada e pronto pra tirar. Eu vou fazer um corte aqui, só por enquanto eu vou lá fora. Voltei, não vai dar pra mim atirar ali fora, porque eu tô fazendo construção. Mas, peraí. Você daqui faço ela, hein? Tava me chamando aqui. Mas se vocês quiserem, eu posso fazer desafio. Por exemplo. Eu vou ter que acertar um tiro numa garrafa. Que uma vez na vida tá na morte, eu vou pro stand de tiro junto com meu pai. Aí vai dar pra me atirar. E olha, qualquer canto que eu vou, eu levo meu celular. Aí também de Dia das Crianças eu vou falar com meu pai pra me comprar uma outra Airsoft. Vou pedir pra ele comprar, só que vai ser um rifle. Ou simplesmente outra pistola igual a essa, que vai dar pra fazer uma duo. Que vai ser muito legal. Aí já pensou? Pistola dupla. Isso é muito irado. Olha que já tá acabando a munição dela. Mas eu vou comprar outra. Aí a gente pode fazer desafio de Airsoft. Aí. E esse vídeo aqui só foi pra demonstrar ela aqui, ó. Travada e destravada. Foi pra mostrar pra vocês mesmo. Que tem gente que não acredita que eu tenho uma Airsoft. Mas olha aqui, ó. Tem até o biquinho de laranja. Pra provar. Eita caramba, o tiro voltou aqui dentro. Acabou a munição. Acabou não. Agora acabou a munição. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, compartilhe e tchau. Deixa eu encerrar aqui.